para cá por conta de alguma obrigação de trabalho. E é claro, os milhares de turistas que passam pela nossa cidade todo ano, mas o soteropolitano não tem como lazer o ato de vir para cá. E a gente quer mudar isso. Então nós estamos convidando a população de Salvador a participar desse movimento. Como eu disse a vocês, é muito mais do que 3 ou 4 dias de evento, é muito mais do que uma obra localizada que a gente esteja fazendo. É um movimento de ocupação do centro histórico a partir da transformação coletiva e criativa do espaço público.